Vamos pra São Paulo, mano. Eu vou ir pra tua terra. Aranhão vai tá puto, tá puto. Vai pegar uma viagem, hein? É 5 horas de viagem. Não, eu... Não, cara, eu não, esse aqui é aquele barulhento? Eu não viajo. É o barulhento. E... Sai daqui. Ó. Vai viajar às 5 da manhã. Foda. Vixe. Ela tá dormindo já, né? Não, tá indo já. Daqui a pouco. Que legal. Caralho, o Flamengo tem que fazer um ataque, velho. Que raiva. Tá uma merda esse time. Fiquei pro próximo, merda. Ah! Tem spawn não, hein? Ih, foi tem gol, spawn, hein? Tem spawn. Foi gol não? Soltaram focos aqui. Ah, foi bom. Tô preocupado. Pô, tem respawn sim, mas não. Tem respawn, tem respawn. Fiquei fora. Não entrou no jogo? Tem que esperar. Tava carregando. É. Caralho. Ah, só o troco. Desculpa aí. Aí ele diz, é só o troco. O Raj tá brincando de AK. Isso é 8. Não tô fazendo falta não, deixa eu quieto aqui. Ai, cara, essa... esse mouse tá uma merda. Ah, bosta, tinha que acabar bem na hora. Ah, não, olha essa garagem. Puta que pariu. Azar da porra. A UAV is on my. Safado. Cadê? Nossa, tudo bem. Ah, eu joguei a GL. Ah, não, me teleportou na hora da GL. Sacanagem. Barulho do caralho. Matei César. Nossa. Ah, não! Puta teaser. Ela bateu nas costas do Kirby e ficou ali parada. Tá que pariu, azar da porra. Chegar. Tá. É. Ah! Ah não! Ai, tinha que ser o pulo do Kibe. Pistola do inferno. Ai, tá no meu time agora. É o bom. Friendly airstrike on the way! A merda! UAV is on my! Friendly airstrike on the way!
Luiz Araújo é ruim pra caralho, mano. Pé de rato do caralho. Caralho, Roger. Quase fizeram gol agora. Roger, porra, Tegosa. Tá maluco, que vergonha. Que vergonha. Porra, cara, libera a porta, cara. Marines, get ready to move out. Fugir. Ah, não pegou? Ah, que isso? Não é possível. Ah, passou, não é possível. Oxa, mano, que isso? Ah, mano? Foi mal. Eu vi o tiro na outra direção. Olha a granada do tiro. Eu tive a impressão de ver o tiro contrário, mas por isso que eu atirei. Ah, bateu a bomba na minha cabeça. Nasci na explosão. Caramba. Pô, a pena que não tenha flash. Nossa, ah, não, mas tá possível. Trancado. Caralho. Foda, hein? Que foi isso? Tirando de trás? Não, fui eu que eu fui. Eu passei teletransportado. Ó. Ele tava tirando. Então. Porra, de novo! Ó, César, a nossa direita vai chegar pelas costas, hein? César e o Fusca. Tem dois nossos inimigos à direita. Ah! Morre aí, Vitor. Não morreu, puta merda. Ah, tem alguém atrás aí. É aí mesmo, Rádio. Mataram o Fusca, ele tá na casa do povo, sei lá. Não, Fusca morreu, Fusca morreu. Matem cedo. Tem alguém de frente pra fumaça, lá de cima. Puta, do prédio mirando pariu na fumaça, hein, gente. Oh. Cara saiu lá do frente, era o Kirby, Roger matou. Ai, cara, com essa não porta... Ah, droga. Batendo no meu peito, galera. Ah! César tá na esquerda agora matando. Não. Gente, você tem que passar na fumaça aí, gente. Senão não vai dar, a gente tem que só matar, a gente tem que ir. Ó, o Kirby no nosso pau, a gente podia pistola naquele galpão que tem a escadinha. Olha, ele tá aparecendo mais. Ah, matei, matei! Boa! Peguei sem querer pela parede. Ai, caralho, tá. Fazer ponto lá, gente, na fumaça. O Roger tá quase na sua respawn, hein, pela direita. Pô, fiquei um tempão olhando pra fumaça e não veio ninguém de vocês. Tá o Kip entendendo de novo, ó. Eu morri em outra explosão. Tô chegando aí, pessoal.
Ai, tá de sacanagem. Ah, não é possível isso. Ai. Bateu o César sem ver. Passei levei um tiro e volta um... Nossa. Boa. Meu filho, com a fumaça, né? A gente não passou a classe, né? Get ready for the next round. De vez em quando tá dando ping de 138 pra mim. Mas não é primeiro que faz 100 que acaba? Não. É 2 de 1. Não é que lá. Olha lá, não é? É, primeiro que foi 100. First team to win, 100 win. Também. Porque se você fizer 100, acaba o jogo na hora. Ah, senão é 2 rounds. É. É, tá. Ou 2 rounds, entendeu? Entendi. Que aqui parece lá, tempo jogado 87 dias. Imagina a notícia, hein? Imagina.